tarde dessa quarta-feira, um segundo assalto foi registrado em Tapes. Esse já é o sexto assalto só nessa semana. Segundo informações, um homem entrou na SM Tabacaria, na Avenida Getúlio Vargas, e anunciou o assalto. Ele fugiu do local a pé. A Polícia Civil tenta identificar o suspeito desse e de outros crimes. O auxílio da população é muito importante para ajudar a solucionar os casos. Se você tem alguma informação relevante, entre em contato com a Polícia Civil através do telefone 3672-1100.